Oi, Brasil, tudo bem com vocês? Sucesso, né? Vou até abaixar um pouquinho a cadeira aqui. Sucesso absoluto, gente. A nossa copinha. Olha eu aqui mais uma vez, nossa copinha dos baratinhos. Hoje vou fazer a copinha com duas máscaras também, tá? Porém, máscaras nutritivas. Pantene Pro V Miracles. Ou Miracles. Miracles. Não sei. Também temos aqui Love Beauty and Planet, cachos e crespos lindos, máscara de tratamento nutritivo. Aqui, ó. Hoje a copinha será dessa duplinha aqui. E você? Aproveita também para se inscrever logo no começo desse vídeo, porque vídeo todo dia aqui, viu? Aqui é um canal de beleza, mas o foco é cabelo. Vem, vem para nossa copinha. Vamos ver quem ganha, qual é o melhor aqui. Essa máscara aqui hoje está custando no... Achei aqui na internet, tá? Cadê? R$27 o preço mais alto. E o mais barato aqui na minha pesquisa foi R$22. Então tá, R$27,70 e R$22,90. Vou até anotar aqui, porque depois eu esqueço, né? E vamos já comparar com essa máscara aqui, o preço dessa máscara também. Ai, Brasil, o preço dessa daqui, ó, da Love Beauty and Planet, ela é um pouquinho mais barata, ela vai variar entre R$14,90 e R$26,90. O que quer dizer que de 27 para 22 e 14, vamos lá, 27 para... Ai, já me perdi inteiro, sou péssimo com números. Ó, teoricamente, essa tem o preço melhor, essa daqui. Mas antes de eu fazer essa batalha justa, porque eu acho justo a gente pensar nisso, vamos ver quanto tem cada uma? Essa daqui tem 270 gramas, aqui, 270 ml, tá focando? Essa daqui tem 190 ml. Então, em teoria, fazendo essa análise aqui, Pantene ganha. De preço, inclusive, porque tem muito mais produto aqui. A quantidade, na quantidade Pantene leva. Então, a Pantene levou um aqui porque tem mais produto. E levou no preço porque, tendo mais produto, ela acaba ficando mais barata. Então, aqui talvez perca por conta de preço, entendeu? Por conta do preço e quantidade. Faz sentido essa conversa nossa aqui? Não, amor. Faz. Então, vamos agora para os componentes. O quanto de componente tem nessa máscara aqui de Pantene? A Pantene, ela deixa bem claro que ela tem vários óleos aqui, ó. Ela nutre, repõe, revitaliza. Então, assim, ela tem óleo de amêndoa, óleo de jojoba, que não é um óleo barato. Então, já faz um pouco de sentido a máscara ter um precinho um pouquinho mais elevado ali, embora ela tenha bastante produto, porque o óleo de jojoba é um óleo, assim, um pouquinho mais caro, pensando em óleos. E tem o óleo de macadâmia. Então, são três óleos diferentes aqui nessa composição. O que eu achei muito interessante, porque deixa claro que é nutrição à base de óleo, certo? Agora, nessa máscara aqui, o que eu acho interessante dessa máscara, não sei se vocês já repararam, que aqui, Brasil, em cima na tampinha, tem... Aqui, ó, você abre e tem informação, viu? Aqui tá todo o componente da máscara, tudo que tem de composição, ingredientes, fabricado por onde, tá tudo aqui, ó. Tá falando sobre o lema do planeta, o que eles falam. Aqui tem a etiquetinha da PETA, o que é muito interessante, que a gente já pode depois falar aqui no diferencial. Então, tipo assim, quer queira, quer não, vamos voltar aqui, antes que eu me perca. O que tem de princípio ativo aqui? Manteiga de murumuru e rosas. Ela tem dois princípios ativos aqui, porém uma manteiga acaba sendo muito mais nutritiva do que o óleo em si. Muito mais potente em nutrição do que óleo. Eu diria que se aqui tem só uma manteiga mais a rosa, que eu acho que ela vem com óleo de rosas, ela acaba tendo uma ação bem potente aqui. Ai, Brasil, achei mais coisa aqui. Ela tem manteiga de murumuru natural. Ela tem óleo de rosas de fontes sustentáveis. Óleo de coco orgânico também. Então, ela já tem, basicamente, três produtos, sendo que a manteiga é bem mais potente. Então, ela acaba de ganhar nas composições. Love Beauty and Planet ganha nas composições. Então, temos aqui um ponto aqui. Isso justifica também o preço dela ser mais carinha e ter menos produto, né? E ela tem um pezinho... Ela não é tão pesadona.
levantona, assim. Ela é uma máscara suave, mesmo tendo um pouco de manteiga. Vamos lá. Fragrância, já que tá aberto aqui. Ai, eu amo esse cheiro. Não tem cheiro de coco. Muita gente pensa que tudo que tem óleo de coco leva cheirinho de coco. Não, Brasil, não. Ai, essa daqui também é bem cheirosa. Eu tô tendencioso a essa daqui porque ela tem uma pegada menos adocicada, enquanto essa daqui é um pouquinho mais doce para o meu gosto. Então eu acho essa mais adocicada, um pouquinho mais enjoativa. Tem aquele cheirinho característico de Pantene, não que ela seja enjoativa, não é. Mas ela me deu... acho que por conta do óleo de amêndoa, né? Foi isso que me deixou essa sensação de docinho. Aqui não tem o cheiro tão adocicado quanto essa daqui. Eu preferia essa, então vamos... vamos fragrância também aqui. Ixi, então a gente tá meio que empatado aqui em um pra um. Eita! Diferencial. Vou começar com a Pantene. A Pantene, ela tem um diferencial que eu achei super interessante. Primeiro que ela nutre o cabelo, isso não é um diferencial, já que ela promete isso mesmo. Mas o fato dela dizer que repõe questões no cabelo, ela também me ajuda a entender que ela tem uma parte de reparação. Não chega a ser uma reparação de danos, mas chega a ser um preenchimento em espaços que às vezes o cabelo poroso precisa. E obviamente que eu já testei e eu sei o que isso quer dizer quando você sente no cabelo esse resultado. Então essa parte do repor me deu muita segurança em dizer que esse é um diferencial dessa máscara. Ela repõe. Outra coisa que eu achei super legal dessa máscara é que ela pode ser usada de duas formas diferentes. Ela pode ser usada como um condicionador, então se você aplica, deixa um minutinho, ela vira um condicionador nutritivo para você usar com outros shampoos de nutrição de Pantene. E você pode fazer aquele tipo de tratamento, como se fosse um dia de spa, sabe? Você vai lá, põe ela no cabelo, coloca uma toalha quente, deixa até 30 minutos e ela não dá rebote. Ela não dá rebote, Brasil. Então isso eu achei que ela tem uma aplicação dupla, ela te dá duas opções de aplicação e de um jeito bem especial. E uma delas é como se fosse uma coisa mais potente, um outro resultado no cabelo de só apenas pôr no cabelo, deixar 3 minutos e enxaguar. Então pra mim, ela tem esses diferenciais que eu acho muito, muito, muito interessante. Love tem um diferencial de ser 97% de ingredientes de origem natural. Isso é um diferencial. O fato dela ser vegana, dela ser liberada, também é diferencial. Então assim, quer queira, quer não, ela assim ganha pontos aqui. Eu diria que no quesito diferencial, as duas têm diferenciais super interessantes que empatariam aqui. Eu não vou ser injusto e não dar ponto para as duas, porque cada uma tem uma coisa com seu peso diferente ali. E eu achei que faz sentido empatar aqui. Então, um para um para o outro. Até o momento, estamos com esse jogo empatado, tá bom? Vamos lá, quem vai desempatar isso é o desempenho. Desempenho. Quando o assunto é nutrição, uma das coisas que a gente mais deve sentir no cabelo é o brilho. Brilho, brilho, brilho. Quanto mais brilho você ganha e mais leveza, assim, suavidade no cabelo, embora nenhuma delas fala sobre frizz, mas quando você nutre, você melhora também a qualidade do frizz. Hidratar também melhora, mas a nutrição, ela filma o cabelo e guarda água lá dentro. E quando eu usei as duas, não no meu cabelo necessariamente, porque eu não teria não teria como ter esse resultado visível, mas usando assim em cabelo de cliente mesmo, no salão, sim, porque eu testo muita coisa ali. Eu senti que essa máscara aqui, ela entregou um brilho muito bonito no cabelo. Muito bonito e uma leveza no cabelo. Agora, essa daqui, ela entregou um cabelo mais definido. Ela entregou definição no cabelo e entregou brilho, menos brilho que essa, mas o cabelo ficou muito definido com essa. Obviamente que não foi o mesmo cabelo, mas eu diria que... seria estranho elas empatarem? Sim. Seria estranho a gente fazer uma copa onde as pessoas empatam? Sim! Acho que não, né? Até porque nos jogos as coisas empatam. Eu acho que sim. E ela, de fato, ela tem uma ação de cacho, né? Então, obviamente, usei no cabelo cacheado. É uma máscara para todos os tipos de cacho, não importa cacho, crespo, onda. Ela se adapta. Isso é muito interessante nessa máscara. E ela dá uma definição muito bonita pro cabelo. Essa daqui dá um brilho excepcional no cabelo. Então, eu não tenho como escolher. Uma definir muito, a outra dá muito brilho.
Não consegue, né? Não dá. Não dá pra escolher, então elas vão empatar. Sinto muito, o Brasil hoje rolou um empate aqui nessa disputa entre Pantene e Love Beauty and Planet, porque as duas são incríveis, as duas têm preços muito interessantes. Por mais que a outra ganha na quantidade, a outra ganha no, e aí acaba ganhando no preço, eu sentiria que elas entregam coisas diferentes, porém no mesmo nível de padrão, de qualidade. E aí eu sinto que elas são bem próximas. Gosto das duas fragrâncias, embora uma eu prefira uma. Então assim, um ganhou num lugar, outro ganhou no outro. E empatou e tudo bem. É assim que a gente vive. Espero que vocês tenham gostado desse mais vídeo. Eita, corta aí, Pedro. Espero de coração que vocês tenham gostado de mais um vídeo da nossa copinha. A gente vai vir mais com outras opções. Uma vez por semana a gente vai soltar vídeo aqui pra vocês. Acho que a próxima vez a gente vai falar sobre finalização. E vamos fazer uma nova disputinha aqui. Comenta, quero saber quais produtos vocês de repente querem ver aqui na copinha. Conta pra mim, é muito importante. Um beijo pra vocês. Fiquem bem, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau. Vai, Brasil! Vai, Brasil!